A partir de agora, na Rádio Rio de Janeiro, Ensinamentos de Paulo de Tarso, com Berenice Lima. Olá, amigos. Continuando o nosso estudo, Ensinamentos de Paulo de Tarso, porque nós temos muito que aprender, principalmente nesse momento agora que o Saulo muda. Só que essa mudança, ela é devagar, mas com passos firmes. Ele sabe para onde ele quer ir. Não é uma mudança apenas eu quero mudar. Não, é eu vou mudar, mas sabendo aonde quer chegar. Ele sabe sobre si e ele sabe o que espera, o que ele quer, né? Então nós estamos na página 190, no primeiro capítulo da segunda parte do livro Paulo Estevão. Nesse momento, ele já foi dispensado pelo amigo dele, pelo Sadoc, que não quer saber dele. E o Emmanuel fala o seguinte, que essa atitude de Sadoc era típica e valeria pela de todos os correligionários que jamais se conformariam com a sua adesão aos novos ideais. Ninguém acreditaria no ascendente da conversão inesperada. Entretanto, havia que lutar contra todos os céticos, de vez que Jesus, para falar-lhe ao coração, escolher a hora mais clara e rutilante do dia, em local amplo e descampado, e na só companhia de três homens muito menos cultos que ele. E por isso mesmo, incapazes de algo compreenderem na sua pobreza mental. No apreciar os valores humanos, experimentava a insuportável angústia dos que se encontram em completo abandono, mas no torvelinho das lembranças destacava os vultos de Estevão e Abigail, que lhe proporcionavam consoladoras emoções. Então o Saulo, um homem tão conhecido, tão envolvido na religião, é abandonado pelo melhor amigo, Sadoc, e ele já sabe que isso é o que vai acontecer com todos. E aí, nessa hora, é que ele está indo buscar os amigos verdadeiros. E é um grande ensinamento, porque na hora que ele apedreja Estevão, enquanto ele apedrejava o Estevão desencarnando, o Estevão abençoa ele. E aí, naquele momento, ele se liga a o Estevão. Então, como ele diz agora, né, que os vultos de Estevão e Abigail lhe proporcionavam consoladoras emoções. Ele estava pensando neles e ele teve essa aproximação dos dois. E aí o Emmanuel disse que agora compreendia aquele Cristo que viera ao mundo principalmente para os desventurados e tristes de coração. Antes, revoltava-se contra o Messias Nazareno, em cuja ação presumia tal ou qual incompreensível volúpia de sofrimento. Todavia, chegava a examinar-se melhor, agora, aurindo na própria experiência as mais proveitosas ilações. Não obstante os títulos do Sinédrio, as responsabilidades públicas, o renome que o faziam admirado em toda parte, que era ele senão um necessitado da proteção divina? A máscara ele está tirando dele. Ele que era um homem presunçoso dentro da religião, ele agora está vendo que ele é apenas um necessitado dessa proteção divina. E as convenções mundanas e os preconceitos religiosos proporcionavam-lhe uma tranquilidade aparente, mas bastou a intervenção da dor imprevista para que ajuizasse de suas necessidades imensas. Abismalmente, concentrado na cegueira que o envolvia, orou com fervor, recorreu a Deus para que o não deixasse sem socorro. Pediu a Jesus que lhe clareasse a mente atormentada
pelas ideias de angústia e desamparo. Olha esse ensinamento aqui em relação à oração. Ele, que era um homem tão ligado a isso, né? Veja que ele não orou pedindo que fosse evitado os tormentos, mas ele orou, né, que não deixasse sem socorro. Ele pediu para que o socorro viesse, que ele não ficasse sem socorro. E muito interessante que ele orou com fervor, né, para que não deixasse sem socorro, e pediu a Jesus lhe clareasse a mente atormentada pelas ideias de angústia e desamparo. Ele estava sentindo angústia, estava sentindo desamparo, ele orou pedindo para quê? Para que clareasse a mente dele, para ele ter uma visão racional, para ele saber lidar com aquilo. Ele não orou para que aquilo deixasse de existir. É uma diferença, né? Ele não pediu, olha, me livra disso, eu não já aceitei o Senhor, né? Então, já que eu me aceitei, então me livra dessa. Ele não teve a barganha aqui. Ele orou sem barganha. Ele orou apenas pedindo o que lhe é de direito como filho de Deus, que é pedindo a presença do Pai. E o Emmanuel diz que no terceiro dia de preces fervorosas, eis que o hoteleiro anuncia alguém que o procura. Seria Sadoc? Saulo tem sede de uma voz carinhosa e amiga. Manda entrar. Um velhinho de semblante calmo e afetuoso ali está, sem que o convertido possa ver-lhes os cabelos respeitáveis e o sorriso generoso. E aí se pergunta quem é, e aí ele diz: irmão Saulo, o Senhor que te apareceu no caminho enviou-me a esta casa para que tornes a ver e recebas a iluminação do Espírito Santo. O que a gente pode aprender desse ensinamento? Se passaram 3 dias, o Sadoc, que falou que ia à noite visitá-lo, não foi, nem na primeira noite, nem na segunda, nem na terceira. Ele está sozinho. Mas mesmo assim, no terceiro dia de preces fervorosas, durante 3 dias, ele orou fervorosamente. E dentro dessa prece dele, ele pede a Jesus para lhe clarear a mente atormentada por essas ideias de angústia e desamparo. Então ele pediu o quê? Força, fé, coragem, esperança. Ele pediu remédio para continuar. Ele não pediu para fugir, pediu: Senhor, tira de mim todas as minhas angústias. Não, ele pediu o fortalecimento para vencer a si mesmo. E agora chega lá alguém que foi enviado por Jesus. Ouvindo, Saulo tateou ansiosamente nas sombras. E quem seria aquele homem que sabia os feitos lá da estrada? Algum conhecido de Jacó? Mas aquela inflexão de voz enternecida e carinhosa. Aí ele perguntou: quem é? Qual o seu nome? E ele responde: Ananias. Lembra que Ananias foi o velhinho lá que a Abigail conheceu antes, uns dias antes de desencarnar, e foi justamente esse Ananias que falou sobre o Cristo. E aí Abigail contou essa história para o Saulo ficou revoltado e pegou uma autorização para ir a Damasco caçar esse Ananias para castigá-lo. E agora ele está vendo que quem lhe traz uma palavra de consolo, uma voz enternecida, é justamente esse Ananias, que não é desconhecido dele, porque Abigail já havia falado. E aí o Emmanuel diz que quando ele fala Ananias, né, a resposta era uma revelação. A ovelha perseguida vinha buscar o lobo voraz. Saulo compreendeu a lição que o Cristo lhe ministrava. Então, essa aqui é a primeira lição de Jesus para Saulo. E Saulo compreende.
Porque todo esse movimento aconteceu porque o Saulo tinha decidido encontrar Ananias e puni-lo, porque ele atribuiu a Ananias a morte de Abigail, quando na verdade o próprio Zacarias tinha falado que foi o Ananias, contando as histórias do Evangelho, foi que fez com que Abigail compreendesse a vida e morresse com tranquilidade. Então, o Emmanuel diz que a presença de Ananias revoca-lhe à memória os apelos mais sagrados. Fora ele o iniciador de Abigail na doutrina e o motivo da viagem a Damasco, onde encontrara Jesus e a verdade renovadora. Tomado de profunda veneração, quis avançar, ajoelhar-se ante o discípulo do Senhor, que ele chamava ternamente irmão, beijar-lhe enternecido as mãos benfazeja, mas apenas tateou o vácuo, sem conseguir a execução do gratíssimo desejo. É interessante que essa mudança do Saulo, né, diríamos que é uma mudança de água para o vinho, uma mudança brusca, só que ela não é brusca, porque ele já vinha há 8 meses fazendo uma reflexão de autoconhecimento. Apenas aqui eclodiu a potência da alma, da vontade, que o Leon Denis fala, né, bastante sobre essa potência da alma, que é a vontade, o pensamento, o livre-arbítrio. Então, essas virtudes, né, a questão da boa vontade, ele está usando com a projeção de se ver uma pessoa melhor. E esse é um grande ensinamento, que cada um de nós, todos os dias, se programe para ser uma pessoa melhor do que o dia anterior. Que faça alguma coisa, que seja amigo, que seja sempre uma pessoa de bem a cada instante. E aí o Emmanuel diz que o Saulo fala, quisera beijar vossa túnica, mas como vedes, estou cego. E aí o Ananias responde para ele assim, ó: Jesus mandou-me justamente para que tivesses de novo o dom da vista. Comovidíssimo, o velho discípulo do Senhor notou que o perseguidor cruel dos apóstolos do caminho estava totalmente transformado. Ouvindo-lhe a palavra plena de fé, Saulo de Tarso deixava transparecer no semblante sinais de profunda alegria interior. Essa é a cena da transformação do Saulo. Essa é a cena onde ele experimenta essa transformação, esse início desse novo homem. Aqui, quando ele fala totalmente transformado. E quando isso vai acontecer conosco? Quando essa transformação total de Saulo para Paulo vai acontecer comigo e com você que está nos ouvindo? Quando? Quando será a nossa estrada de Damasco? Quando nós poderemos dizer: não sou eu que vivo, mas o Cristo quem vive em mim? Quando nós poderemos sinceramente vivenciar a doutrina do Cristo? Porque vivenciar a doutrina do Cristo é intimidade, é algo íntimo, não é a gente apontando quem não faz, é nós fazermos, agirmos, sem colocar ninguém na jogada, nós, por si só. Esta é que é a estrada de Damasco, e é isto que está acontecendo aqui. Dos olhos assombrados manaram lágrimas cristalinas. O moço apaixonado e caprichoso aprendera a ser humano e humilde.
Então, tudo isso acontece em 3 dias. Do dia que ele viu Jesus para agora, foram 3 dias e ele está totalmente transformado, mostrando que quando a gente decide ser do bem, quando a gente decide progredir, as coisas acontecem rápido. Nós precisamos compreender esse ensinamento e ter vontade sobre isto. E aí ele diz assim: Jesus é o Messias eterno, depus minha alma em suas mãos, penitencio-me do meu caminho. E o Emmanuel diz que ele, banhado no pranto do arrependimento sincero, sem saber manifestar o reconhecimento daquela hora, em virtude das trevas que lhe dificultavam os passos, ajoelhou-se com humildade. O velhinho generoso quis adiantar-se, impedir aquele gesto de renúncia suprema, considerando a sua própria condição de homem falível e imperfeito. Mas, desejando estimular todos os recursos daquela alma ardente em favor da sua completa conversão ao Cristo, aproximou-se comovido e, colocando a mão calosa naquela fronte atormentada, exclamou: Irmão Saulo, em nome de Deus Todo-Poderoso, eu te batizo para a nova fé em Cristo. Entre as lágrimas ardentes que corriam dos olhos, o moço tarcense acentuou contrito: Digne-se o Senhor perdoar meus pecados e iluminar meus propósitos para uma vida nova. E o Ananias fala: Agora, em nome do Salvador, peço a Deus para que vejas novamente. E Saulo fala: Se é do agrado de Jesus, que isso aconteça. Ofereço meus olhos aos seus santos serviços para todo sempre. Esse é o momento, assim, da conversão do Saulo. É o momento de entrega agora. Porque ele, como ele diz aqui, dele voltar a ver, e ele fala: se é do agrado de Jesus, isso aconteça. E eu ofereço meus olhos aos seus santos serviços. Então, dentro desse ensinamento, o que que nós temos para oferecer a Jesus? O que que nós fazemos conscientemente de oferecimento a Jesus? O que que da nossa reencarnação nós podemos dizer: isto eu ofereço a Jesus? Vamos pensar, vamos fazer uma reflexão, porque esse ensinamento, esse momento do livro, ele é de fundamental importância para todos nós. E o Emmanuel diz que, e como se entrasse em jogo forças poderosas e invisíveis, sentiu que as pálpebras doridas caíam substâncias pesadas como escamas, à proporção que a vista lhe voltava, embebendo-se de luz. Através da janela aberta, viu o céu claro de Damasco, experimentando indefinível ventura naquele oceano de claridades deslumbrantes. A aragem da manhã, como perfume do sol, vinha banhar-lhe a fronte, traduzindo para o seu coração uma bênção de Deus. E nós, será que nós agradecemos por ver as manhãs, por andar, por ter tido uma vida com momentos de utilidade? O que que nós temos para agradecer? Isso é um ensinamento aqui para todos nós. E o Saulo fala: vejo, agora vejo. Glória ao Redentor de minha alma. Ananias também não se conteve mais em face daquela prova inaudita da misericórdia de Jesus. O velho discípulo do Evangelho abraçou-se ao jovem de Tarso, a chorar de reconhecimento a Deus,
pelos favores recebidos. Trêmulo de alegria, levantou-o em seus braços generosos, amparando-lhe a alma surpreendida e perturbada de júbilo. E ele diz: irmão Saulo, este é o nosso grande dia. Abracemo-nos na memória sacrossanta do Mestre, que nos irmanou em seu grande amor. O convertido de Damasco não disse palavra alguma. As lágrimas de gratidão sufocavam-no. Abraçando-se ao antigo pregador, em um gesto expressivo e mudo, fê-lo como se houvesse encontrado o pai dedicado e amoroso da sua nova existência. Por momentos, ficaram mudos, maravilhados com a intervenção divina, como dois irmãos muito queridos que se houvessem reconciliado sob as vistas de Deus. Então, o Emmanuel, ele fala dessa maneira assim, romântica até, né, desse encontro de almas, romântico no sentido de amor, desse encontro amoroso, né, dessa cena tão comovente. E esse é um ensinamento. Será que nós reconhecemos esses encontros que acontecem na nossa vida? Ou a nossa visão é sempre tão materialista, como era a do Saulo, que nos impede de enxergar quem são esses amores? Quem são esses irmãos tão queridos? E aí o Saulo sentia-se agora fortalecido e ágil. Em um minuto, pareceu reaver todas as energias de sua vida, voltando a si, contentamento divino que o felicitava. Tomou a mão do velhinho discípulo e beijou-a com veneração. Ananias tinha os olhos rasos de pranto. Ele próprio não podia prever as alegrias infinitas que o esperavam na pensão singela da rua direita. Olha que ensinamento interessante. O Sadoque, que era amigo dele da infância, da religião, da sociedade, das ideias, dos ideais, não apareceu lá nem para saber o que tinha acontecido. Ele não foi nem checar a história de Jacó, que era um servo, que poderia estar mentindo. Ele nem foi lá para saber exatamente, nem por curiosidade ele foi lá. Na hora que ele percebeu que não era interessante para ele aquela amizade, aquele momento, ele descarta o Saulo. Realmente é um grande, grande ensinamento. E o Ananias, que o Saulo não conhecia, é que vem ser esse verdadeiro amigo. Nesse momento, Ananias é a parábola do bom samaritano. É quem está vindo acolher e acudir o Saulo. E nesse gesto de fraternidade, de solidariedade, se estabelece esse amor da amizade. Que a gente não perca a oportunidade de socorrer, de levar palavras de esperança, de consolação, de ânimo. Que estejamos sempre com os olhos de ver os caídos, e que a gente aproveite esses momentos para vivenciarmos, curtirmos este amor de irmão, que nós não conhecemos, porque muitas vezes nós não temos olhos de ver quem está à nossa volta. Que esse ensinamento fique assim firme no nosso dia de hoje. Muita paz. Você ouviu na Rádio Rio de Janeiro, Ensinamentos de Paulo de Tarso, com Berenice Lima.